Fala galerinha, beleza? Pessoal, hoje eu vou estar fazendo um vídeo aí mostrando para vocês aí como se faz um sonzinho aqui nesse barrilzinho da Heineken aqui. Se ainda não for inscrito, se inscreva, clique no sininho e marque a opção todas para receber novos vídeos. Beleza galera? Forte abraço aí, acompanhe o vídeo aí, valeu! Galera, para a gente iniciar aqui o corte, essa plaquinha, aí eu fiz um gabarito de papelão, que é esse aqui, ó. Aqui atrás tem dois parafusinhos, você tira o parafusinho, tira o botão, tira essa frentinha aqui e faz esse gabarito aqui, ó, tá? Lembrando que você vai ter que cortar a lata até aqui nesse risco aqui, ó. Não cortar do tamanho do gabarito, porque senão a plaquinha vai varar para dentro do barril. Entendeu? Acompanha aí, veja aí como é que vai ser feito. Galera, então vamos iniciar a marcação aqui no barril, tá? Olha aqui. Coloca ela em pezinho. Beleza? Você vai querer colocar, você que escolhe. Beleza? Aí você vê, eu quero mais pra cima, eu quero aqui, eu quero pra cá, eu quero de assim, entendeu? E eu vou colocar a minha aqui, ó, nessa posição aqui. Vou fazer a marcação aqui, ó. Acompanha aí. Com a ajuda de um estilete, galera, ó, só risca aqui, ó. Entendeu? Segura aqui, ó, para não sair do lugar, risca aqui. Aqui, feita a marcação aqui. Galera, eu cortei outro gabarito aqui, ó, para não ter erro, tá vendo? Esse aqui, você risca no barril. Esse aqui é o tamanho que você vai ter que cortar, beleza? Esse aqui é o tamanho que você vai ter que cortar o seu barril. Aqui, ó. Ó. Depois de feita a marcaçãozinha aqui, você vem aqui, ó. Vem aqui e risca aqui, ó. Então você vai ter que cortar, ó. Risca aqui também. Não sei se vai dar pra ver aí, mas eu tenho a marcação aqui, ó. Certinha. Então já tem a marcação certinha de onde eu vou cortar, né? E vou usar agora a micro retífica para estar cortando certinho o lugar da placa. Beleza? Acompanha aí. Aí galera, já tá cortadinho aqui, ó, no lugar da plaquinha, beleza? Aí agora vamos a parte dos falantes. Já voltamos aí. Isso aí galera, ó, já tá cortadinho aqui, ó, certinho para colocar a placa, beleza? Vai ficar assim, ó, a placa vai ficar assim, ó, veja aí. Ó, plaquinha.
assim, ó. Os pezinhos já estão ali. Agora eu vou fazer a marcação do falante e vamos dar início ao corte aí, beleza? Tamo junto. Bom pessoal, agora eu vou fazer o corte do falante aqui. Eu vou usar o próprio anel, tá? Como um gabarito. Vou virar ele ao contrário. Olha lá, ó. Tá fixando ele aqui, ó. Ó, só colocando em cima aqui, viu? E vou riscar com uma caneta. Vou riscar o lado de dentro aqui, ó. Uma caneta, viu? Depois de riscado certinho, vou começar o corte com a bico retífica, beleza? Acompanha aí. Ah, só uma dica. Esses anéis aqui, ele vem grudado aqui, galera. Para tirar ele, é só deixar uns 15 minutos no sol, ou então passar o secador de cabelo em volta todinho dele, para ele poder soltar, tá? Vamos fazer o corte lá. Aí galera, uma parte está feita, beleza? Agora vamos cortar o outro lado. Aí ó. Esse é o encaixe perfeitinho. Falante de 5 polegadas, beleza? Vamos cortar o outro aí, já voltamos aí. Galera, o outro lado é a mesma coisa, beleza? Mesma coisa. Pega o alinho, coloca aqui certinho, centraliza, beleza? E risca. Aí galera, vem ó, focar aqui ó, aí ó, já tá riscadinho aí ó, aí ó. Agora limpa o retífica nele. Trabalho não cortou. Aí, ó. Opa! Aqui. Paradinho, pá. Aí, ó. Beleza? Agora, vamos furar agora o lugar que vai ser colocado aqui, né? Um conector P4 fêmea para a entrada da energia, né? E o que mais falta aqui? Ah, um botão também de liga e desliga, um poste-chave, né? Vou colocar aqui também. E vamos ver. De repente vai aparecendo mais coisa aí e a gente vai fazendo. Vou estar mostrando para vocês, beleza? Valeu! Então galera, agora eu vou fixar a alça dela. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aí. Ó. Ó. Aí.
É isso aí, galera. Então ficou assim, ó. Os furos dos falantes tá feito, ó. Ok? Aqui atrás, aqui, ó, vai entrar um plug P4 para fonte. Aqui vai sair uma antena, beleza? Aqui a frente é para a placa. Os pezinhos já estão colocados. E aqui um botãozinho liga e desliga. É isso aí. Agora vamos. O primeiro passo é revestir tudo por dentro com uma manta asfáltica. Essa manta aqui, ó, tá? Mas antes da manta asfáltica eu vou tirar todas as rebarbas que ficaram para não ter perigo de cortar a mão. Aí eu vou estar vou mostrar para vocês revestir tudo com manta asfáltica aqui dentro, tá? Por que, galera, manta asfáltica? Para dar um melhor som. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ó. Você vai ver com a manta asfáltica a diferença que vai dar. Entendeu? Então é o seguinte. Vamos trabalhar um pouco aí. Depois a gente volta aí. Vou começar a revestir isso aqui com a manta asfáltica, tá? A manta asfáltica aqui é da marca Vedacity. Vedacity, patrocina nós aí. Dá uma força pra nós aí. É uma parceria, hein? É isso aí, galera. É uma marca muito boa aí, tá no mercado. Mas enfim, ela já vem com um adesivo aqui, galera, ó. É. Só retirar essa proteção aqui, ó, e aplicar. Vamos aplicar por dentro do barrilzinho todinho, tá? Pra melhorar esse som aí, ó. Som de lata, acabou. Bora lá. Vamos vir aqui. E vamos vir aqui. E vamos cortar aqui. Então vai ficar assim, galera, ó. Beleza? Vai ficar assim. O lado direito. Aí vamos tirar aqui, ó. Essa proteção aqui. Aí vamos tirar essa proteção aqui. E vamos estar colando pro lado de dentro. Acompanha aí. Olha aí, ó. Vendo aí, galera, ó. Aí, ó. Vai ficar assim, ó, lá dentro. Vendo? Vai ficar assim lá dentro, ó. Eu vou revestir. Vou revestir ele todo. Depois eu volto mostrando pra vocês aí. Beleza? Acompanha aí. Voltei. Aí, galera, seguindo, olha como ficou aí, ó. Ó. Tá vendo? Todo o barrilzinho revestido com a manta asfáltica aí, ó. Tá? Aí, ó. Agora vocês vão ver a diferença do som de um pro outro. Um com manta asfáltica e um sem. Vou mostrar agora pra vocês. Aí, galera, a diferença é o seguinte, ó. Isso aqui tá fechado, lacradinho, tá na lata, ó. A diferença é isso aqui, ó, com a manta asfáltica. Perceberam aí ou não? Ó, ó, ó. Isso aqui vai ficar um som que vai ficar top, né? Espera aí pra ver. Valeu.